Dois minutos de arte. Semáforo não é mais apenas aparelho de sinalização urbana. Agora vem acompanhado por um palco de artistas sem fama. Antes da apresentação, a campainha reluz três vezes. E quando acende a luz vermelha, inicia a iluminação cênica. O artista tem direito a se apresentar por 2 minutos no palco e mostrar ao público o que ninguém ainda viu. Ele enfrenta com maestria tanto o calor do asfalto como o dia mais frio. Em Porto Alegre, tem alguns espetáculos em cartaz. No semáforo da Avenida Ipiranga, um homem com o corpo todo prateado cospe fogo para ganhar um trocado. No semáforo da Rua Santana, um rapaz faz malabarismo com diversas bolas, sem ter passado por nenhuma escola. No semáforo da Rua Mostardeiro, um homem toca violino e surpreende cada passageiro, que imediatamente procura algum dinheiro. Do popular ao refinado, driblam a realidade ao serem empresário e empregado de um ponto na cidade. Podem não ter alcançado a fama, mas ao apossarem-se dos semáforos ao ar livre, alimentam-se de muita gana e oferecem uma arte que sobrevive.